Open up on 7. Move it out, Shiv. Oh, oh yeah. Hero, huh? Identifying prisoner 117. Shiv, Helix. You think you can break me, copper? Yeah, I've been in the darkest pits in the universe. Places that would make your bolts rattle. The Eternity Pits of Zord Doom. The Iron Hold in Novalis. Nah. Greetings, new fish. I'm... Captain Quark. I don't believe it. You're here. I used to dream of being arrested by you. Now get out of here. I was talking to you, Zed. Yes, Captain. So, new fish, I take it you followed my many, many adventures? Of course I have. You're the most famous superhero in the galaxy. He ain't famous anymore. Words hurt, Solitary Bill. I'm a huge fan. I even pre-ordered the new Ratchet & Clank Hollow game. The what? You know, the game based on that incident with you and that Lombax. Oh, you must mean the Hollow film. Yeah, it's pretty good, if you like all CG. No, I mean the game. It's based on the Hollow film. Look, here's my confirmation email. I'm having it mag shipped to prison. They're making a game based on the Hollow film based on my life? But they haven't even consulted me. Oh, this is my fault. I've been away from my adoring public in this forsaken place too long. And now, no one will ever hear my side. I'd like to hear your side, Captain. You would? Well, then sit down, wary criminal, and I'll tell you a story. It all started with a hapless Lombax named Ratchet. Where do you think you're going? Hey, Grim! You're here! I thought you'd be down at the bazaar shopping for gravity coils. Uh-huh. Well, I'm here. I'm always here. I don't suppose you sneaking out would have anything to do with those Galactic Ranger tryouts? I just need 1 hour. Come on, Grim. These are the Galactic Rangers we're talking about. Captain Quark will be there. No leaving the garage until you help fix Mr. Micron's ship. Now get on that bolt crank! Does that ship look mag-lifted to you? Get on that bolt crank, come on! Come on, give it a spin. Okay, let's see if these new Versa bulbs work. Look up, do you see something flashing? Yep, left side looks good. It's a miracle. On to the afterburner lights. Look down, you see something? Lower left afterburner light checks out. This thing might just be space-worthy after all. One more to the right. Lower right afterburner works. So, are we good? Yep, we're good. The news says the tryouts are being held at the fairgrounds. Show them what you got, kid. And so, Ratchet began his adventure, hoping to become a Galactic Ranger. Rise and shine, Kizzle Plateau. And it's going to be a hot one today. Our first story is a sad one, folks. Last night at approximately 8:13 our time, Planet Tenemule fell to what appears to be a climate disaster. President Myronix has issued a statement calling this a tragic natural disaster. The top nodules are skeptical. This is the fourth planet we've lost in the last 3 months. If there are any evil force that plagues, revered hero Captain
Ratchet bashed his enemies using his trusty Omni-Wrench. In order to best his foes, Ratchet used the warrior's time-honored tradition of jumping. Nice! Ratchet knew he faced mortal peril. Should he find himself on the verge of death, he'd need to find nanotech to heal. I used that stuff after a bank robbery once. It healed, like, 3 out of 5 gunshot wounds. Hey! Displayed a flagrant disregard for public property. Look at him smashing crates. The hubris. Maybe he was just saving up vaults so he could buy a new weapon to protect the galaxy with. Hey, who's telling the story here? Vanquished, Ratchet forged ahead. His destination, Destiny. Olá, bolo de chocolate. Ó, o tio Murilo. O tio Murilo mandou mensagem aqui no Discord. Deixa eu correr lá que eu acho que você tá no YouTube. O tio Murilo deve estar vindo, hein? Almoçou o quê? Hoje eu almocei peixe. O peixe com outros negócios que eu esqueci o nome agora. Pra variar um pouco. Peixe é bom. Você conhece esse jogo ou... Ok. Ratchet Clank? Aliás, Ratchet and Clank. Eu falo Ratchet of Clank, mas não é tipo... Ratchet de Clank. É tipo Ratchet of Clank. É engraçado essas confusões que eu faço às vezes. Tio Murilo, eu falei que o tio Murilo ia passar aqui. Eu vi sua mensagem aqui agora no Discord. Como é que você tá, tio Murilo? Muhaha. Tô jogando um jogo aqui que pouca gente conhece no Brasil. Na verdade, eu acho que pouca gente conhece no Brasil. O jogo não é muito famoso no Brasil. É exclusivo da Sony, é o Ratchet Clank. Ih, apertei o botão errado. E aí, tio Murilinho, como que você está? Plebeu? E o Morton me perguntou o que significa plebeu. Eu tive que explicar ele. Mas é sério? Eu falei, não, é brincadeira. Tô trabalhando. Tive 2 reuniões com a equipe e nem almocei ainda. Vixe! Nossa, até eu... Olha só, hein? Até eu que almoço tarde, almocei hoje. Mais cedo. Comi peixe. Por isso, pra ser rápido, eu vou ficar aqui um pouco depois de partir. Sem problemas. Sem problemas, tio Murilinho. Por sinal, é o que eu falei com o Queijo mais cedo. Hoje é a última live. Eu vou ficar off 2 semanas. Vou continuar acompanhando vocês. Só que no início eu vou equalizar meu horário. Mas no início vai ficar um pouco bizarro pra mim. Porque eu vou ter exatamente... Tipo, contando nossos horários, 13 horas de diferença. Tipo, do fuso horário da Austrália pro fuso horário do Brasil. E no caso do Morton, como ele tem 1 hora de diferença, vou ter 12 horas de diferença. Só que mês que vem, na região onde ele mora nos Estados Unidos, vai ter horário de verão. Não, quer dizer, não horário de verão, desculpa. Eu falei horário de verão porque é como se fosse pra gente horário de verão. O horário adaptado, né? Preparado pro... Acho que pro inverno, se eu não me engano, né? E aí, o que que acontece? Atualmente, a gente tem 1 hora de diferença, a gente vai ter 2 horas de diferença. Ou seja, em teoria, pelo menos eu vou ter... se a gente contar, obviamente. O time, 11 horas de diferença pra ele.
Pô, tô sentindo saudade. Eu ainda tô aqui, gente, calma. Plebeu ainda tá aqui. Cara, eu amei aquela live do tio Murilo, tipo, que ele ficou horas e horas e horas e horas. Foi muito bom. Aqueles vídeos que ele tava reagindo foi muito da hora. Pimba. Mais cedo eu trouxe inclusive o. De volta, né? O Uncharted 2. Trouxe. Ah, você passou aqui, inclusive, Mario Maker 2. A galera adorou. Tipo, é porque, engraçado, cara, Mario Maker, em uma live de Mario Maker, teve literalmente. Deixa eu pegar aqui. Teve literalmente 130 visualizações em tipo questão de 5 horas. E 22 likes. Tipo, que Jesus Cristo, o pessoal adorou. O único detalhe é que você fica um pouquinho exausto, no sentido de tipo. É... O que que acontece? Tipo, o pessoal pede pra você jogar várias fases, né? Tipo, vão mandando os códigos. Então você tem que estar preparado. Calma, calma, calma. Deixa eu ler o chat, peraí, calma, calma, calma. Ai, ai, ai. Uou, level up. Cadê o sapo? Eu matei o sapo, gente. Tá. Ele foi almoçar, um dia ele foi almoçar 11 da noite. Como é que você tá, tio Murilo? Ai, meu Deus. Cara, Ratchet & Clank é um dos jogos mais clássicos do PS2, no caso. Oh, guys, disclaimer. If you prefer, type in the chat in English. Ok. Here we go. Tô aqui. Ô, queijo, peraí, calma aí rapidinho. Ai, meu Deus. Como é que é a tua notificação aqui? Calma, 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 calma. Tá entregado, acho. Tá integrado com o meu iPhone e tá dando retorno aqui pra mim. Peraí, peraí. Ué, engraçado. Recebi uma mensagem agora sua no Discord, ô queijo. Calma aí. Ué, estranho. Calma aí. Gente, que esquisito. Ok, peraí, calma, calma, calma. Meu Deus. Eu tinha um amigo que era americano e fazia live. Cara, de novo, tá travando aqui, peraí, calma, calma, calma. Gente, quem sabe faz ao vivo, né, como diria Faustão. Que era americano fazia live na Undertale e não entendia nada que falava. Caramba. Isso faz muito tempo? Uou. Cara, falar em faz muito tempo, tipo, a última vez que eu joguei esse jogo, que eu me lembre, foi... Foi quando? 2016, foi a última vez que eu joguei pra valer esse jogo. Eu acho que eu já trouxe uma live há muito tempo, na época da Twitch ainda. Eu trouxe uma live desse jogo, mas ninguém assistiu. Mas pelo que eu me lembre, long time ago, esse jogo, tipo, é muito legal. Um disclaimer que eu me recordo também, o que é ruim de Ratchet & Clank é o filme. Gente, eu acho que eu nunca vi um filme tão ruim na minha vida. Sério, eles lançaram um filme desse jogo no cinema. E nada mais é do que misturar cutscene do jogo original. Aquelas cutscenes que vocês viram. Tem partes daquilo ali no filme. Por isso que aparece ali, tipo, parte que não pode ser gravada... É, não gravado, que eu digo, em live, né, aquela notificação do PS4, mas sim gravado como
pra você postar na PSN, entendeu? Em live não tem nenhum problema. Mas... é... porque a parte de filmes, isso aí é a parte de filme, por isso. E o filme desse jogo é horrível, gente, é horrível. Eu lembro quando eu fui assistir esse troço em 2016, quase que eu saí no meio do filme, no cinema, e fui embora. É... eu só fiquei, tipo, por conta da pipoca e do refrigerante, não lembro se era refrigerante, suco, sei lá. Só por conta disso. Robozinho bonitinho. Te mandado depois você tava em live. Ah, sim. Não, é por isso que eu achei estranho, sabe? Recebi notificação aqui agora. Lembrando que esse jogo aqui, Ratchet & Clank, é um jogo exclusivo do PS4. É, não tem pra Xbox. Vem pra cá. Ó, aquele robô ali, ele entra em conexão, olha só que legal. Com essa parte aqui que abre a porta. Ó, calma. Legal que toda vez que você quebra essas caixas, solta essas engrenagens, essas ferramentazinhas que você tem que coletar. Aqui, por exemplo, tem que jogar esse robô aqui, ó. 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 Calma aí. Calma aí. You think you can run from me? Not that brute again. Eu consegui morrer, cara. Que absurdo. Como é que eu fiz isso? O áudio do jogo tá muito alto, gente. Ai, meu Deus. Eu iria querer um robôzinho desse de pelúcia. Cara, quando eu era criança eu tinha muito pelúcia, sério. Não, eu consegui morrer ali, gente. Que absurdo. A morte em jogos tá... tá tipo... intrínseco em mim. Try out running this. I'm gonna rip you apart, sprocket by sprocket. Calma aí. E aí quando fui ver o Malton já tinha liberado, que ele já deu o aceito, né? Ah lá, toda hora lá. Gameplay recording reason because you exit block signal. Ou seja, o gameplay é, voltou porque você saiu de uma cena tipo, proibida pra gravação. No jogo, no caso. Ai, ai, ai. E não recomendo, tá? Você assistir. Se eu não me engano... o filme desse jogo tá na Netflix, depois dá uma pesquisada. Eu posso estar falando besteira, mas eu tenho quase certeza, Queijo, que tem esse filme... é, o filme desse jogo na Netflix, eu acho que eu vi alguma vez.
Ah, ok, você viu a questão lá da Amazon Prime? Tipo, isso vai causar um cutucão nas empresas do Brasil que elas vão ter que melhorar pra caramba, viu? E é ótimo isso. Cara, isso vai ser muito bom. Você compra um produto no máximo no dia seguinte ou 2 dias depois já está na sua casa. Transportadora privada, ou seja, não é Correios. Cara, que coisa boa, né? Livre mercado é isso, é o que eu falo. Cara, é excelente ter concorrência. Concorrência? Cara, Correios é muito complicado. Eu já tive vários problemas com os Correios. Porque o Correios é uma estatal, você paga para postar e você paga também para manter, porque dá prejuízo. Não sei se você sabe disso, mas Correios dão prejuízo. Não é uma coisa esquisita? Tipo, é caro, você paga para postar, mas tá lá. Tipo, dando lucro ou não, você tem que pagar, porque é estatal. Empresa privada, se não der lucro, né? Se bem que a Amazon, ela não dá lucro, não sei se você sabe, a Amazon, ela não dá lucro. Porém, o mercado da Amazon e o posicionamento da Amazon é de fato não dá lucro. Eles reinvestem tudo na empresa mesmo. É uma outra cultura. A cultura americana é diferente da cultura brasileira. Entendeu? E tá chegando o Natal. Em breve você vai ver o queijo. Uma coisa bem, bem interessante. Em todos os meus projetos pessoais, no blog. Ih! Cara, eu morri. O jogo bugou, você viu? O jogo bugou. Eu fui apertar ali pra. Ah lá, tanto que bugou que eu já apareci, spawnei do outro lado, tá vendo? Eu apertei o botão pra travar ali, só que. Olha lá, até o negócio sumiu. Olha isso, o jogo deu uma bugada. É, ué. É, saber que todas as logos dos meus projetos pessoais vai ter um gorro do Papai Noel em cima. Que era presente. Quero o presente KKK. Vamos lá. Ah, o queijo captou minha mensagem. Explicar para todo mundo o que é KKK. Isso aqui, ó, essa caixa que vai spawnando aqui, é pra pegar, coletar itens. Eu entendi a referência, aquele meme. Pronto. E aí, Tony, tudo bom? O queijo mudou de novo.
Mas entendeu a referência. Eu esqueci que isso aqui é bomba. Ah, sacanagem. Cara, fiz Melvis, não tinha que ter. Deixa eu morrer aqui. É sério, literalmente, vou explicar porque eu vou morrer, calma. Uou. Eu preciso dessas granadas pra matar o boss ali. Quer dizer, não é um boss, pra matar a nave ali na frente. Meu Deus, calma, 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 a nave tá aqui em cima. Ó, pimba. Calma, que eu te vejo esse filme. Eu acho que vou pegar depressão, hein, cara. Mas eu tô cuidando. Eita, não, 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 nada disso. Nada disso, hein, Tony. Eu sei que você saiu do universo da Marvel, mas não, não faça isso. Eu tenho uma coisa aqui super antidepressão. Ok, mas não faz isso não, tá, Otani? Pensamento positivo. That's strange. I'm picking up something from Novalis. It appears to be some sort of distress signal, but it is being jammed using a Blargian signal dampener. Don't worry. The computer would have told us if we were in any real danger. Fatal crash imminent. Would you like to record your last will and testament? Admittedly, that's not super promising. Do nada eu assisti dois, fui pro médico e não tinha nada, vixe. Mas ó, pensamento positivo, igual eu falei. Assiste 10 episódios da Grande Família. Vocês gostam, gente, de Grande Família? Não assisto já, ó, há anos. Mas eu vou ficar bem ou não? Vai, vai sim. Não, fica assim não, Tani. Is that raritanium? Maybe we should upgrade our weapons first.
Whoa! That is a lot of bad guys. Ah, por favor. E tinha uma pessoa da minha família que ela não tá mais na dor e pegou depressão. Mas eu também acho que vou entrar em depressão nesse tempo que não vai ter lá. Gente, não, calma. Agora não sei se aconteceu comigo. Não, não vai não, Tony. As lives alegram os meus dias. Por que não vai ter live? Vai não, por quê? Ah, então, eu vou estar viajando a trabalho. E eu vou ficar uma semana tipo, a trabalho na Austrália. E na outra semana eu vou dar uma descansada. Aí eu vou ficar 2 semanas fora. Mas eu volto, gente. Então até o final do mês. Desse mês ainda tô de volta. Com lives. Porém, contudo, entretanto, todavia. Lá no Discord eu vou atualizando as pessoas, tipo. Quando for ter live. Mas. Aí eu vou estar de volta. Pode ficar tranquilo. Vocês estão comentando? Tio, eu tenho que tirar uma foto do canguru bem longe dele, né? Sigo o disclaimer, né, pessoal? Se vocês pesquisarem no YouTube depois canguru brigando, sabe? Os cangurus dão umas pancadas violentas, tá? Você vai pra Austrália? Sim, Sydney, Austrália. Gente, quem tá me tacando coisa aqui? Ah, é você, né, infeliz? Que é a Austrália, reunião com investidores. E também eu sempre tive vontade de conhecer a Austrália. No início do ano que vem eu vou estar conhecendo, provavelmente, não sei se é a Inglaterra, mas eu vou estar de volta aos Estados Unidos. E também, tudo usando milhas. Estados Unidos, não, Estados. Anywho, I've been trying to get a distress call to the Galactic Rangers ever since Drax Forces showed up. This entire region is overrun with Blargian dropships. We need to get you out of here. Well, I can't go anywhere until I get this here info bot into the hands of Captain Quark. We were on our way to speak with him when our ship was shot down. Perhaps we could take a look. Well, sure thing. I swabbed it from one of those Blarg soldiers. Here you go. Oh, hello there. I'm Alonzo Drek, chairman of Drek Industries. Many of you may be wondering, why are 300 heavily armed warbots marching ominously towards a Class G dreadship? The answer is simple, friends. Progress. Years ago, we were driven underground by pollution that may or may not, but most definitely was, caused by my father's company. Since then, we've shifted focus from robotics to planet building. Now that our project is nearing completion, we must do everything possible to stay on schedule. In this case, it means our friendly army of warbots must vanquish those who would seek to stop us. Good news?
They don't know we're coming! So sit back, relax, and take comfort in the knowledge that Drek Industries is working for you! Drek Industries is not working for you. I see you're having a little transportation trouble. Why don't I meet you by your ship? We'll get you squared away and ready to fly. Did that guy just slide down a sewer pipe? Well, it does look like the fastest way down. Let's give it a shot. Como é que deu um... Tinha dado um bug aqui no meu microfone. Vamos lá, deixa eu só ver se tem algum item especial aqui, provavelmente tem. Espero que vocês estejam gostando desse jogo, é muito parecido com Crash, né? Eu não me importo com o jogo, só me importo com conversa com você. É, eu já tinha falado antes isso. Bom, na verdade isso não é bem verdade, né? Aquela vez que eu joguei Outcast... Eu lembro, hein? Rua, muda de jogo, pelo amor de Deus. Eu morri porque eu esqueci de ver. Esqueci de ver o meu nível de oxigênio. Ai meu Deus, vamos lá. Porque se continuasse aquele jogo, eu ia dormir. Cara, aquele jogo tava... Aquele jogo, eu jogando, tava me dando sono. Aquele jogo é horrível, gente. Não... Como eu falei, aquilo lá nunca mais vou trazer... Cara, Need for Speed, que eu tive que literalmente desconectar a internet do meu videogame. Você lembra? Do Xbox? O Need for Speed Rivals. Então, é melhor que aquilo. Giovanni, joga Outcast, adora aquele jogo. Ah, com certeza, você ama aquele jogo. Aquele jogo lá é, nossa, melhor que o GTA. Aquele jogo é... Ai, ai. Melhor impossível. Ué, eu voltei? Calma. Ah, tá aqui.
Pronto, resolvido. Cara, vai aparecendo mais. Meu pai do céu, calma. Ah, tipo, você foi alguma sauna? Não. Não precisa, Rio de Janeiro já é uma sauna. Rio de Janeiro, naturalmente. Inclusive, não sei se você sabe, no Rio de Janeiro praticamente não tem mercado pra isso. Essa é. Com exceção da região serrana, que dependendo do local, é um pouquinho frio. Já chego, já tem inimigo. Essa hora é muito bom. É, no Rio de Janeiro não precisa, né? Tipo... Não sei se vocês estão gostando do jogo. Gente, olha a quantidade de bicho. Calma. Gente, eu tô apanhando aqui, calma. Caramba, é aquele bicho ali que tá me atacando coisa? Eu tô tipo 10 horas aqui procurando. Então é, cadê? De onde tá vindo isso? Ah.
Não, eu tô aqui. É que me deu uma faltazinha de ar, mas eu tô melhor. Calma aí, só um instante. Se você morrer, eu te mato. De onde estava o Secret? Estava aqui atrás. Ai, meu Deus, calma. Dread trying to kill you. It's my nephew, Skid McMarks. Wait, Skid McMarks, the pro hoverboarder? He sent me this infobot from Iridia, and the Blarg have been after me ever since. Here, take a look. Hey, Uncle Blockwash, Skid McMarks here. You know, your nephew. My agent and I are at the awesome grand opening of the McMarks Sports Shack here on Iridia, and boy, is this been a trip. I've gotten to meet all kinds of people. Fans, celebrities, my Gadgetron sponsors. I even got to sign autographs for these odd-looking creatures called the Blarg. I guess they're doing something here on Iridia. Wait, hold on a second. Hydro Harvester, super illegal water displacement apparatus. I don't think I was supposed to have this. Stop him! He's got the schematics! Help! Someone! Call my agent! Call my publicist! Actually, don't call either of those people! Call someone who cares about me! I don't want to die! Sounds like Skid McMarks is in trouble. O que você gostaria de ser? O que você queria ser quando criança? Eu queria ser ou professor ou bombeiro. Engraçado isso. Passei por todo esse mapa aqui, ó. Agora tem que voltar. Então, Ratchet e Clank se preparam para fixar seu navio com a ajuda do plumber. Little did they know, they would soon come so close to greatness, they'd be able to hear its mighty biceps ripple. But first, they'd have to tackle a brain-eating zombie T-Rex. Hey, wait a minute. I don't recall no brain-eating zombie T-Rex. Okay, fine. Killjoy.
Well, you look about all fixed up here. Now promise me you'll get that infobot to Captain Quark. I promise. Thanks for your help. Pessoa, repete a matéria porque eu não entendi nada. Eu lembro que teve uma vez que você perguntou na live, foi na Twitch, células eucariontes e procariotes. Enfim, calma aí, vou ter que me ausentar dessa vez. E já batemos aqui 1h05 de live. Eu vou encerrar essa live e depois eu faço a última live do dia. A última live já posso até confirmar aqui com você o horário. Vai ser 7h30 da noite. E eu vou trazer um jogo também novo. Esse jogo que eu acho que você não, nunca deve ter visto antes. Eu vou trazer um jogo novo dessa vez. Veremos. Ok. Tá bebendo água. Então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Agradeço a todo mundo, especialmente o Sr. Queijo 586. Agora eu vou te chamar de 586. Pronto. Especialmente ao Sr. 586. Ao Tony. Tony, nada de depressão. E a Tio Murilo e a todo mundo que esteve aqui. Obrigado, pessoal. Vou ficando por aqui. Volto mais tarde. Valeu, falou, até mais. E explicar agora em inglês. Guys, I'm going to leave now and I will be back in 7:30 p.m. in Brazil time zone. And once again, thank you so much for watching my YouTube channel. I really appreciate it. Remember to like this video. It is very important. And share with your friends, okay? Thank you so much and see you next time. Peace.